Ladainha da humildade. Ó Jesus, manso e humilde de coração, escute-me. Do desejo de ser estimado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser amado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser exaltado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser honrado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser elogiado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser preferido aos outros, livra-me, Jesus. Do desejo de ser consultado, livra-me, Jesus. Do desejo de ser aprovado, livra-me, Jesus. Por medo de serem humilhados, livra-me, Jesus. Por medo de serem desprezados, livra-me, Jesus. Por medo de sofrer repreensões, livra-me, Jesus. Por medo de ser caluniado, livra-me, Jesus. Por medo de ser esquecido, livra-me, Jesus. Por medo de ser ridicularizado, livra-me, Jesus. Por medo de ser injustiçado, livra-me, Jesus. Por medo de levantar suspeitas, livra-me, Jesus. Para que outros sejam mais amados do que eu. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Para que outros sejam mais estimados do que eu. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Que, na opinião do mundo, outros podem crescer e eu posso diminuir. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Para que outros sejam escolhidos e eu seja deixado de lado. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Para que outros sejam elogiados e eu passe despercebido. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Que outros sejam preferíveis a mim em tudo. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Que outros se tornem mais santos do que eu, contanto que eu me torne tão santo quanto devo. Jesus, conceda-me a graça de desejá-lo. Amém.